Perturbou, eu falei, vai bater. Andou 50 metros, foi pum! Meu Deus. Paz do Senhor a todos, bem-vindos ao nosso canal. Passando aqui para deixar mais um vídeo para você. Lembrando sempre que uma das motivações de eu ter criado este canal, além de propagar e pregar a palavra de Deus, se você quiser, tem uma playlist aí, pregações do pastor Leandro, com quase 300 pregações. Mas é também desmascarar as falsas heresias, mostrar para você o que está acontecendo no mundo gospel, né? As heresias do mundo gospel. E lembrando sempre, se estão fazendo da igreja um circo e do altar um picadeiro, deixa eu mostrar para você quem são os palhaços. Lembrando sempre, fuja dessas igrejas, porque essas igrejas não pregam o evangelho. Segue o vídeo, assista até o final e deixe seu like, seu comentário. E se não for inscrito no canal, venha fazer parte da nossa família em nome de Jesus. Deus te abençoe. A gente tava na Brasília, né, no Socorro, você lembra? O sujeito me provocou e perturbou, eu falei, vai bater. Ele andou 50 metros, foi pum, no poste. Falei, Jesus, para que eu fui falar isso? É claro que não foi Deus que falou, foi o homem. Mas o homem cuja a face de Deus está diante dele. Se cria vergonha na sua cara, se toma um documento, se cria vergonha na sua cara e vai se procurar trabalhar. Isso é tudo bem, pessoal.